Para descobrir se o fusível está queimado, sem desmontar lá em cima, você testa esses dois aqui, o neutro e a parte da resistência. Deu nada. Aqui eu já troquei o fusível e vamos lá colocar. Ok. Aqui é para evitar que você desmonte, quando tiver bloqueado, já para ir descobrindo se o fusível está queimado. Ou a resistência.